E acabou de E agora, importantíssimo, né? Ó. 10h41. Bom. 10h44. Daqui a pouco, as temperaturas aqui vão se equiparar. Esse cara aqui mede a temperatura aqui da sonda. Esse daqui mede a temperatura da bombona. Por enquanto eu estou deixando todo o sistema ligado, a circulação do líquido de arrefecimento. Mas eu daqui a pouco vou desligar, porque a própria bomba de água aqui dentro, ela acaba, querendo ou não, trabalhando, ela esquenta, né? E hoje tá um dia quente para danar aqui em casa. E olha só, o relézinho intacto, ó, sem aquelas, e ele nem ficou piscando, tá? Cara, tá intacto. Eu acho, sinceramente, que eu nunca mais vou precisar trocar esta porcaria. O óleo, o nível dele, dado a agitação, ficou quase que uma hora e pouco funcionando. Já está voltando ao normal. Eu, antes desse teste, a única coisa que eu fiz foi trocar o óleo, né? O óleo velho, inclusive, tá aqui, tava bem sujo, fazia bastante tempo que eu não trocava. Que mais? Vamos ver, que mais? E essa gigongonça toda aqui faz uma bela diferença, pelo que eu pude ver. Só que aí depois eu... Isso aqui é um protótipo, né? Assim acredito eu. Inclusive durante esse cobre de transferência aqui, de transferência de calor, ele soltou, porque ele estava preso aqui encaixado. Soltou, mas tudo bem. E o coletor de ar, eu já botei a camisinha nele para ele não sujar, né? Vou fechar o dreno já, porque já na hora de despressurizar aqui. Também, depois eu vou pôr uma tampinha aqui, que eu tenho.